A Motorola anunciou de maneira tímida os seus novos aparelhos para a linha Edge. Trata-se do Edge 20 Lite, do Edge 20 e do Edge 20 Pro, aparelhos que foram lançados globalmente, mas que ainda não estão disponíveis no Brasil, mas que em breve chegarão no mercado nacional. Então, depois da vinheta, você confere a carinha desses dispositivos e o que eles trazem de diferencial para você, consumidor. Bora lá? Se essa é a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. O Mobigrafando é uma comunidade que estimula a criatividade dos seus membros através da fotografia com smartphones. E aqui no YouTube a gente fala sobre tecnologia, traz um pouco de análise de produto, dicas de aplicativo e também faz reflexões sobre o mundo da fotografia. Mas hoje viemos falar aqui do lançamento dos novos aparelhos da Motorola, da linha Edge, né? Linha Edge que teve aí a sua representação iniciada com o Edge e o Edge Plus. E que, diferente desse primeiro lançamento, onde foi um evento virtual aberto, a Motorola fez um evento fechado, né? Onde para entrar lá no link você tinha que ser convidado, né? Ter um login, uma senha para poder acessar o conteúdo. Tanto que eu só vim saber do lançamento porque eu vi as pessoas começando a compartilhar algumas imagens, eu pesquisei a transmissão para ver se era aberta e não era, e só depois eu me dei conta desse detalhe. Achei estranha essa decisão da Motorola, principalmente para lançar três aparelhos assim de uma vez, mas aí depois as informações foram reverberando pela mídia tradicional e cá estamos com a carinha desses aparelhos que prometem aí trazer um sopro de ar fresco para a linha Edge, né? Que ainda não são três aparelhos novos. A gente tem um G100 que lá fora faz parte da linha Edge como o Edge S, mas aqui no Brasil foi trazido dentro da linha G e fez o sucesso, né? Que caracteriza esse aparelho, tanto que é um dos preferidos aí da galera da Motorola no Brasil, para quem curte Motorola. Tem amigos criadores de conteúdo que tem também e amam o aparelho, gostam bastante dele. Então, pode-se dizer que é uma linha aí que a Motorola está trazendo, está trabalhando para continuar pavimentando, né, o seu caminho rumo à preferência do consumidor, já que ainda não ela acabou perdendo terreno nos últimos anos com as políticas, né, de marketing, de posicionamento, enfim. Aí é coisa para outro vídeo. Mas para não perder tempo, eu vou mudar aqui a nossa telinha e olha só, temos uma apresentação aqui que eu montei rapidinho para não ficar uma coisa maçante sobre a nova linha Edge. Então temos aqui o Edge 20 Lite, que é esse carinha aqui que tem essa pegada, né, de Mi 11 Lite, né? O pessoal achou bem parecido e realmente tá, né, com esse módulo de câmera aqui com essas duas protuberâncias e tudo mais. Temos o Edge 20 padrão, que é esse aparelho do meio. E o Edge 20 Pro, que é o que traz mais novidade, assim, principalmente no que diz respeito à câmera, porque é uma jogada da Motorola em trazer um sensor periscópico para os seus aparelhos. Então agora a gente tem um aparelho aí com zoom óptico bem potente. Mas sem mais enrolação, vamos para cá. Deixa eu ver se consigo passar aqui. Então, de maneira resumida, a proposta da nova linha, né, Edge, é trazer para os consumidores aquilo que eles mais precisam para compartilhar suas histórias no dia a dia. É aquele posicionamento da Motorola de sempre tentar, né, fazer o máximo pelo seu consumidor, trazer o melhor dos recursos, com a interface limpa, aquele pacote padrão que a Motorola tem. Então, essa linha ela é focada, né, na melhoria de câmeras e processadores, trazendo o zoom periscópico, né, porque é um aparelho da Motorola também, taxa de atualização de tela mais alta, carregamento de bateria mais rápido e novas experiências do Edge 4, né, que agora é compatível com todos os aparelhos da linha, certo? Então, o O Edge 20 Lite também é compatível com o Edge 4, só que limitado comparado aos outros aparelhos, enquanto que o Edge 20 e o Edge 20 Pro tem alguns recursos que funcionam também de maneira wireless, ou seja, de maneira sem fio. Então eles evoluíam o Edge 4, né, para trazer uma experiência mais completa para o consumidor, uma experiência mais livre também. Então, a carinha dos novos integrantes aqui, né? Você tem o Edge 20 Lite, que tem esse aspecto mais clean, né, comparado com os outros, porque ele tem apenas duas câmeras aqui. Tem essa questão, né, desse semáforozinho reduzido. Ele tem uma pegada, né, muito mais sóbria comparada aos outros. Ele tem a sua composição, né? Tanto ele quanto o Edge 20, eles não são de vidro, né? Eles são de plástico, aquele plástico meio glassic, né, que simula vidro, mas aparentemente é uma pegada bem sólida. A gente tem o Edge 20, que já tem aqui um design, né, mais diferenciado, semáforo tradicional, com algumas cores, né, mais interessantes, digamos assim. Eu particularmente gostei desse aqua aqui, negócio lindo, maravilhoso. E temos aqui o
Edge 20 Pro, que é a cereja do bolo da linha, que é a mina dos olhos da Motorola nesse aspecto aqui, e que traz essa câmera periscópica com capacidade de 50 vezes de zoom. E agora que tivemos essa visão geral, eu vou passar agora mais detalhado em cada aparelho para que você possa ter uma noção das especificações. Lembrando que essas informações aqui que eu trouxe para esse vídeo, eu recebi no e-mail da assessoria da Motorola, então eles encaminharam, né, um press kit para todos os influenciadores, todos os criadores cadastrados no seu banco de dados, e a gente recebeu essas informações diretamente da assessoria da Motorola, certo? Então, nesse caso, eu não estou inventando nada, só o processador do Edge 20 Lite aqui que eu tive que confirmar por fora, porque lá eles só listavam que era um processador da MediaTek, mas o resto é tudo informação oficial. Então, temos aqui aparelhos compatíveis com 5G, né? Todos os aparelhos têm 5G, todos os aparelhos têm câmera de 108 megapixels, então já traz um senso de uniformização, né? Para aquilo você não sente, ah, vou comprar o mais barato, vou estar perdendo muita coisa. Isso é uma sacada bem interessante, né? Manter esse padrão. O 20 Lite também tem o sensor híbrido ultra-wide macro, coisa linda, então dá para trabalhar bastante. Diferente dos outros irmãos, né, ele só não vai ter o sensor de zoom óptico, mas de resto, ele está aí firme e forte na câmera. Tela OLED de 6.7 polegadas com uma taxa de atualização de 90 Hz, então para quem gosta de atualização rápida, já vai dar para brincar aí, ter uma experiência mais fluida, né, comparado ao padrão de 60 Hz. Processador MediaTek 720. Configuração de 128 GB de armazenamento, 6 GB de RAM e 5.000 mAh de bateria. O 20 Lite é o aparelho que tem a maior amperagem de bateria de toda a linha. Então ele é o cara que tem mais bateria. Se o seu foco é um aparelho com a bateria maior, bateria monstra para durar o dia todo, você vai usar esse carinha aqui. Enquanto os outros, eles são focados mais na experiência fotográfica e no desempenho. Então, passando, temos o Edge 20 padrão, né? Que é esse carinha aqui que tem 5G também, a Motorola meio que dá uma levantada na espessura dele, aparentemente ele é o mais fino da linha, com 6,9 mm de espessura, câmera principal de 108 megapixels, sensor híbrido ultra-wide macro, sensor telefoto, né, com super zoom de 30 vezes, então tá aí a capacidade, né, desse aparelho de ter 30 vezes de zoom óptico, isso, né, lembrando que provavelmente os 30 vezes é na questão, né, do zoom digital, mais o óptico, né, aquela questão híbrida, mas se eu não me engano ele tem 3 vezes de zoom óptico, enquanto que o Edge 20 Pro tem 5 vezes de zoom óptico. Então essas seriam as milimetragens ali reais dessas lentes, né? Tela LED de 6.7 polegadas e diferente do Edge 20 Lite, nesse caso ele vai ter, né, a taxa de 144 Hz, processador Snapdragon 778G, 128GB, 8GB de RAM, só que diferente do Edge Lite, ele perde aí 1000 mAh, então ele tem 4000 mAh de bateria, o que para muita gente pode ser aquele ponto que diz assim, caramba, Motorola, por que mantivesse aí os 5000 ou colocasse 4500 mAh de bateria, porque aí já ficaria show de bola, mas aí foi a decisão dele, né, trazer 4000 mAh para esse carinha. Vamos ver como é que ele vai se comportar. E aqui temos o Edge 20 Pro, né? Que, como eu tinha mencionado, é o cara que a gente vai olhar. E se for fazer um paralelo assim, tirando a parte da taxa de atualização da tela, se eu não me engano, ele é o cara que é o Moto G com zoom óptico. Moto G100 com zoom óptico. Se você for fazer essa analogia, esse carinha aqui é o Moto G100 com zoom óptico. Então, se você já gostou da experiência do Moto G100, ficou pensando em comprá-lo, espera esse cara chegar no Brasil, porque aí você vai poder comparar os dois. E aí vai ter essa questão. Lembrando que se você quer comprar para usar o Red 4, esse cara pode ser mais interessante porque ele vai ser compatível com o Red 4 Wireless, né? Enquanto que o Moto G100 é apenas o cabeado. Então aqui temos 5G, câmera de 108 megapixels, sensor ultra-wide macro, sensor telefoto, né, no estilo periscópico, com super zoom de 50 vezes, né? Isso juntando o digital mais o óptico mesmo é 5 vezes. Gravação de vídeo em 8K. Se não me engano, é o primeiro aparelho da Motorola a fazer, né, gravação nessa capacidade, né, de resolução. Tela OLED de 6.7 polegadas com a taxa de atualização de 144 Hz. Processador Snapdragon 870. 256 GB de armazenamento, 12 GB de RAM. E a bateria, né, que esse dado aí eu peguei no GSM Arena, porque o e-mail da Motorola não trouxe a amperagem. Mas supõe-se que seja aí 4.230 mAh. Então, os aparelhos, eles já estão listados no site, certo, da Motorola Brasil.
Só que eles não estão disponíveis, né? Porque a Motorola ainda não anunciou oficialmente os preços dele aqui no Brasil. Então a gente sabe que eles virão os três modelos, mas a gente não sabe quanto vai custar. Então é ficar de olho aí nos próximos dias para ver como é que a Motorola vai se posicionar nesse aspecto. Temos aqui também rapidamente a questão do RedFor, né, que passou por essas mudanças. Então agora ele tem a capacidade, né, de experiência wireless para você poder abrir os seus aplicativos no computador usando a mesma tela, algo que é muito interessante. E como a Motorola aqui deixa, né, ciente, ele é compatível nos três modelos. Então tanto o G20 Lite quanto o G20 quanto o G20 Pro serão compatíveis. Porém, o RedFor sem fio é compatível apenas com o Edge 20 e o Edge 20 Pro, enquanto que o tradicional com o cabo incluso na caixa funciona no Edge 20 Pro. Então, o que, é que acontece? Qual é a diferença que você vai ter de usar no Edge 20 Lite, por exemplo? Pelo que eu vi no site da Motorola americana, né, nos Estados Unidos, ele não vai ter, por exemplo, a capacidade de ser usado como webcam, usando aí o RedFor, mas a questão de você espelhar a tela, mexer nos aplicativos, se eu não me engano, isso vai ser compatível. Então é esperar aí os vídeos oficiais de uso desses aparelhos, esperar os primeiros hands-on, para ver aí quais são as diferenças desse novo RedFor que a Motorola está prometendo aí. E por fim, chegamos aqui no final da nossa apresentação, né, de maneira resumida, mostrando para vocês esses aparelhos. Eu particularmente acho muito bacana a iniciativa da Motorola de trazer novos aparelhos para a linha Edge, de renovar o seu portfólio no Brasil, trazer aparelhos mais completos, mais robustos, né? Você vê que a linha, ela é bem uniforme, traz ali algumas características que chamam a atenção do consumidor. Se vier no preço legal, com certeza vai ser uma arma aí da Motorola contra os importados, né? Porque a galera vai olhar para o mercado nacional se já está disponível aqui. E são aparelhos que eu particularmente fiquei curioso para testar. Eu já testaria o Edge 20 Lite tranquilo, principalmente com relação às câmeras e tudo mais, mas ele aparenta ser um bom aparelho, assim como o Edge 20 e o Edge 20 Pro. E aí aproveita, eu pergunto a você, né, o que é que você achou dos lançamentos, qual desses três aparelhos você teria, qual você está mais curioso para ver em funcionamento. Deixa aqui nos comentários, né, o que é que você achou desses novos aparelhos da Motorola, qual cor você escolheria, qual modelo em específico. E não se esquece de se inscrever aqui no canal, porque assim você, além de nos ajudar a ter mais gás para produzir conteúdo, você também não perde, né, o sinal dos próximos conteúdos que virão aí nos próximos dias. Então, muito obrigado pela atenção, tenha uma boa tarde, valeu, falou e até a próxima!